Olha que boa bola ele abriu lá pro Fabinho Capixaba. Com liberdade, com espaço para dominar e cruzar. Essa foi boa, olha o Parker por cima. Lançamento do Fabinho Capixaba. Vamos ver de novo, ó. Posição legal, o Douglas Parker de frente pro Fernando Leal. Ligeiro. Olha o Fernandinho, errou na saída, Fabinho Capixaba tomou dele. Cruzamento, Alex William de primeira pra fora. Então olha aí o Fabinho Capixaba, chega e cruza, o Alex William de primeira, aquele que seria o empate. Boquita, Fabinho Capixaba tá aberto aqui, o Boquita teve boa visão e abriu. Chico pediu na frente, Fabinho voltou por dentro no Boquita. Tá aí o Chico. Enfia bolão pro Capixaba, cruzamento na trave! Uma bola fechada do Fabinho Capixaba, chute cruzado, isso sim, na trave do goleiro Fernando Leal. Pela direita tem o Daniel. O Afonso correu pelo meio, ele preferiu entregar lá na esquerda pro Marcelo Macedo. Por baixo veio bem demais o Fabinho Capixaba. Marcelo Macedo não ofereceu resistência nenhuma a ele. Tá jogando bem demais ali na esquerda. Aqui vem de novo o time do Botafogo, Vinha. Mas bem, corte ali o Fabinho Capixaba. Vagninho partiu, balançou em cima do Alex Reinaldo, cruzamento por baixo. Olha o desvio do Adriano Alves e cortou bem o Fabinho Capixaba. Tem espaço agora o Boquita, ele abre a bola de novo aqui na direita pro Fabinho Capixaba. Faz o levantamento lá para dentro da área, na trave. O Fabinho Capixaba levantou a cabeça, fez o cruzamento. Olha a bola, olha! Por muito pouco essa bola não entrou, Danilo Alves também não conseguiu pegar. Saída errada ali do Jonathan, recuperação do time do Criciúma. Fabinho Capixaba fez o cruzamento, gol! Mais uma vez o Fabinho Capixaba fazendo a jogada que é mortal. Ele levanta a cabeça, olha onde o Valdo se mete e escora para dentro do gol. Jogou mais à frente, acabou não dominando o Valdo. Agora vem com a Chapecoense, olha o erro na saída de bola. Saiu o passe, Fabinho Capixaba olhou para o gol, para bater! Gol! Fabinho Capixaba abre a contagem no Heriberto Rios. Fabinho Capixaba recebeu e bateu forte no canto do Nivaldo. Já deixou de lado para o Leandro. Passa na frente para Afonso, muito forte. Fabinho Capixaba toma dele e sai jogando. Juninho. Colocou ali na velocidade para o Mazinho. Vai na dividida, tira Fabinho Capixaba, toma falta. Não, tá valendo. O árbitro tá deixando rolar de tudo aqui. Valdívia, saiu do primeiro. Soltou ali para o Allan Kardec, que já foi desarmado pelo Fabinho Capixaba. Marcinho, de longe, ele tá querendo arriscar. Fabinho Capixaba lá pela direita. Foi até a linha de fundo e bateu direto o primeiro trabalho do goleiro Cássio. Foi direto pro gol, olha aí, ó.
Fabinho Capixaba. O time do Botafogo todo atrás da intermediária. Robson. Fernando. Outra vez pro Robson. Fabinho Capixaba. Tenta levar pro fundo, consegue um pouquinho de espaço, faz o cruzamento. Fabinho, Danilo Alves não alcançou. Esse é um bom lateral, Fabinho Capixaba. A velocidade, força, boa opção ali pelo lado direito. Nunca domina, faz a inversão de jogada. Olha o Capixaba, armou o chute no pé direito. Grande defesa do Giovani. Fabinho Capixaba bateu de três dedos. E que linda batida de bola do Fabinho Capixaba. Boquita. Faz o lançamento para o Fabinho Capixaba. Bola difícil, Fabinho domina com muito estilo e categoria. Amorteceu no peito, botou no chão. Passou pedindo o Eduardo na esquerda e recebeu. Vem o lateral do time do São Bernardo. Bem por baixo, Fabinho Capixaba. A bola bateu por último no Eduardo. Palmeiras põe na roda o Atlético Sorocaba. Bola para frente ali, chegou na antecipação Fabinho Capixaba. Tirou, foi afoito aqui pela lateral. Lance bonito do Fabinho Capixaba. O desvio no Juninho, lateral. Fabinho Capixaba. Vem Fabinho Capixaba trabalhando. Chico. Fabinho. Chico pediu na frente, o Fabinho colocou ele para correr. Mas o corte deixa o Eduardo no chão.